Salve rapaziada, suavidade, rapaziada, Free Fire atualizou aí, e eu tô trazendo hoje pra vocês aí o APK, muita gente já tava pedindo lá no meu Discord, Celis, cadê o APK, cadê o APK? Muita gente joga no Smart Gago, no Bluestakes, MSI, o LD Player, tem alguma certa dificuldade pra atualizar o jogo, então ele simplesmente baixa o APK aqui, joga no emulador e joga tranquilamente, fechou? Tô trazendo hoje pra vocês aí o melhor APK, fechou rapaziada? Vou ensinar vocês a baixar, mostrar pra vocês tudo certinho, vai estar na descrição, porém eu vou estar falando também sobre algumas coisas que eu notei na atualização, eu joguei, vi como que tá, rapaziada, e algumas coisas mudou, eu diria que muita coisa, tá? Principalmente em relação ao jogo, ficou bem mais leve, rapaziada, principalmente esse APK tá muito, muito mais leve, então, tipo assim, realmente fez uma diferença grande nessa atualização em relação ao desempenho. Eu senti, assim, um jogo muito mais liso, mais fluido, e eu creio que vocês vão sentir essa mesma coisa também quando vocês jogar, baixar aí e jogar, vocês vão ver que o jogo tá bem mais fluido, fechou? Rapaziada, antes de qualquer coisa, eu tô aí trazendo o APK pra vocês, a forma que eu tenho de ajudar vocês e a forma que vocês têm de me ajudar é se inscrevendo no canal aí e deixando aquele like. Fechou? Tamo aí ao rumo 290 mil inscritos. Eu conto com a ajuda de vocês. Acredito sem dúvida que vocês conseguem bater essa meta aí de 290 mil inscritos. É, pô, mano, é um sonho, né, rapaziada? Então, de verdade aí, vocês puderem estar se inscrevendo no canal, ativando o sininho aí, deixando aquele like e comentando qualquer coisa, rapaziada. Qualquer coisa que seja, rapaziada, nos comentários aí que eu vou estar respondendo e ajuda muito você estar comentando, fechou? Rapaziada, sem enrolação, vamos lá pro vídeo. Rapaziada, vou estar deixando o link aí na descrição, fechou? Vocês vão clicar, vocês vão ser direcionados aqui pra essa página. E não tem segredo, aqui tá, Free Fire APK oficial atualizado, a versão 1.105.2 Bitelis, fechou? Pra liberar aqui, rapaziada, pra baixar, não tem segredo. Libera o link seguindo as duas redes sociais abaixo. Obrigado, Free Fire de hoje, fechou? Então, o que vocês vão fazer, rapaziada? Não tem segredo. Vocês vão clicar aqui, seguir no Instagram. E após você seguir no Instagram, vai ficar inativo esse passo aqui. Aí vai fazer o passo 2, que é se inscrever no canal do YouTube. Se inscrever no canal do YouTube, só clicar em lock link, que vocês vão diretamente baixar o Free Fire, fechou? Então não tem segredo nenhum, rapaziada, é só liberar aí, seguindo as duas redes sociais abaixo, então vamos lá, vamos clicar aqui sobre o follow user. Vocês vão seguir no Instagram aqui, não tem segredo nenhum, é muito simples, rapaziada, tá aqui, vocês vão clicar em seguir, certo? Clicou em seguir aqui, rapaziada, tranquilo, o que vocês vão fazer? Vocês podem fechar aqui, vocês vão ver que ele vai ficar inativo aqui a parte de follow user. Ficou inativo, agora é o passo 2, progresso 1 de 2 aqui, vamos clicar sobre o passo 2, que é se inscrever no canal do YouTube, fechou? Não tem segredo, rapaziada, vamos clicar aqui, se inscreveu, aí vocês vão fazer o quê? Vocês vão clicar aqui em todos, colocar todos aqui, certo? Fez isso, rapaziada, não tem segredo nenhum, vocês podem fechar, fechou e pronto, rapaziada. Progresso aí foi liberado, aqui vai aparecer um lock link, fechou? Ou seja, link desbloqueado, vocês vão clicar sobre aqui, aqui vocês vão ser redirecionados pro site do Mediafire, rapaziada, não tem segredo, tá? Tá aqui o Free Fire aqui certinho, só clicar no botão download, tá pesando aí 468, rapaziada, então tá muito, muito bom aí, fechou? O que vocês vão fazer? Vocês vão clicar sobre o botão de download, aqui vocês vão notar que vai começar a baixar, tá? Só aguardar, vamos esperar aqui, não tem segredo, só aguardar, rapaziada. Sem segredo, fechou? Eu vou estar jogando ele quando finalizar aqui. Vou jogar na área de trabalho só para explicar para vocês como funciona, certo? Rapaziada, joguei aqui na área de trabalho. Tá aqui como vocês podem ver. Ó, é o seguinte, rapaziada. Pega a visão. Ele tá com o ícone aqui do MSI. Porém, é porque eu tenho o MSI instalado, tá? Que eu tinha trazido o vídeo desse MSI. Então, ele puxou aqui o ícone do MSI. Porém, o APK, rapaziada. Aqui, ó. Pode notar aqui, ó. Que é ponto APK, fechou? Ou seja, se você tiver o Smart Gaga aí, você pode abrir o Smart Gaga, fechou? Vocês vão abrir seu Smart Gaga, pegar o APK, arrastar e soltar dentro do Smart Gaga, que ele vai começar a baixar dentro do Smart Gaga, certo? Se você usa Bluestakes assim como eu, rapaziada, vou mostrar aqui pra vocês. Meu já tá até, já até atualizei aqui, mas vamos supor que você usa Bluestakes também, enfim, não tem segredo, rapaziada, vocês vão clicar sobre APK aqui, ó, sobre esse cantinho, bom, aonde tá seu jogo, no caso aqui, o meu jogo é na área de trabalho aqui, o ícone, clica em abrir e ele vai atualizar aqui, ó, vocês podem ver instalando, fechou? Nem, rapaziada, eu recomendo vocês nem desinstalar a versão antiga, só clicar aqui, APK, instalar pra ele não, pra não mudar seu root, sua sensibilidade, ele vai ficar certinho como já é, fechou? Então, eu recomendo vocês fazer essa, desse formato aí, dessa forma. Se for MSI, a mesma coisa que eu mostrei aqui no Bluestakes, então, enfim, LD Play também. Vamos só clicar sobre aqui pra mostrar pra vocês, clicar sobre o APK aqui, vocês vão ver que já tá atualizado aí certinho, fechou? Vamos aguardar. Rapaziada, sobre o desempenho, eu achei que ficou muito mais leve, tá? Eu fiz o teste, fiz umas comparações, até se você jogar, vocês vão perceber, fechou? Vamos lá, fazer login na minha conta aqui. Pronto, fiz login na minha conta, vamos entrar aqui pra mostrar pra vocês, funcionando perfeitamente. Eu esqueci de mostrar ali, rapaziada, em relação às contas que funciona, mas funciona todas as contas, tá? Seja Google, Face, VK, enfim, todas as contas aí funcionam, fechou? Enfim, tá aí, rapaziada, como vocês podem ver, liso, liso, rapaziada. Deixa eu tentar entrar aqui em qualquer modo aqui. Tentar entrar no treinamento aqui, entrar no treinamento pra mostrar pra vocês.
pegar a visão, rapaziada. Deixa eu pegar a arma aqui que eu costumo jogar. Vou pegar uma UMP. Pegar também uma XM8. Deixa eu tá vendo como que a sense dela tá, rapaziada. Vamos lá, então. Ó, tá muito boa, rapaziada. Minha sense também é boa, entendeu? Então, tipo, ó, tá muito capa, rapaziada. Tá realmente muito boa. Eu achei que tá muito, muito liso, rapaziada. Tá um pouco mais liso que antes, assim. Até na relação da relação à sensibilidade, sabe? Então tá muito bom mesmo, mano. Vamos atirar ali no boteco andando. Vamos ver como é que tá aqui. É, rapaziada. Sense realmente tá boa, tá? Em relação à sensibilidade, eu achei que ficou muito boa, rapaziada. Olha isso aqui. Olha esse bug aqui, rapaziada. Olha onde a mira tá. Olha que bug. Enfim. Acontece uns bugs, né, rapaziada? Não tem como. Mas minha sense, rapaziada, em relação à sense que eu tava usando antes, acho que não mudou muita coisa, não, rapaziada. Não mudou muita coisa, não. Acho que tá, pra ser sincero, a mesma coisa. Então, é isso, sabe? Em relação à sensibilidade, realmente não mudou muita coisa, não. Vamos testar a Desert pra ver como que tá a Desert aqui. Deixa eu procurar ela aqui. Vou testar a Desert, depois a gente testa a M500, tá? Vamos ver como é que a Desert tá. 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Enfim, a Desert realmente também tá muito boa, rapaziada. Acho que não mudou, não. Deixa eu testar também uma arma que muita gente gosta. M500, né, rapaziada? Principalmente quem joga CS ali. M500. 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom. Já deu pra ver que tá boa, né, rapaziada? Em relação à sensibilidade, tá perfeito, rapaziada, como vocês estão vendo aí, certo? Enfim, rapaziada, e eu joguei a ranqueada ontem também, notei algumas coisas que mudou, principalmente na ranqueada, tá? A ranqueada agora, ela tem alguns cones, eu diria, com o nome de pessoas que você tem adicionado, certo? Ou seja, pessoas que tá aqui na sua lista, tem lá uns cones, certo? E você estoura os cones, aí você pega loot desses cones. Eu achei isso, sei lá, rapaziada, não sei se eu achei da hora. Eu acho que sim, eu acho que é algo da hora, porém, a tem algo também, o lobby também mudou, tá, rapaziada? Vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu entrar aqui, vou entrar no Battle Royale, que vocês já vão dar pra ver como que tá o lobby. Em relação ao lobby, rapaziada, ele tá assim, ó, como vocês podem ver, certo? Ele me lembra bastante aquele mapa que eu esqueci, na real, mapa Bermuda, só que uma parte lá que eu esqueci o nome. Vocês vão lembrar aqui quando vocês verem. Essa casa aqui, rapaziada, tem lá perto de Tipique lá. Vocês lembram dessa casa? Enfim, mudou algumas coisas aí, rapaziada, tá ligado? Em relação a isso. É, enfim, eu vou quitar aqui, rapaziada. Deixa eu quitar aqui, porque eu não vou jogar aqui, não. Um modo ainda mais clássico. Enfim, o que eu queria dizer é que na ranqueada agora vocês, lá na, principalmente na, acho que é na pique, não sei se é só na pique que acontece isso, mas é, acontece algo, tipo um portal, ele se abre lá no céu. Aí você vai clicar, tipo, aparece um botão pra vocês clicar, vocês clicam, vocês é teletransportado pra, como se fosse outra dimensão, certo? Eu achei isso, sei lá, não sei se isso é tão legal não, rapaziada. Eu sou mais do jogo de tiro mesmo, eu prefiro mais o jogo de só trocação de tiro. Não curto muito esses bagulho de personagem, de poderzinho, portal, esse trem eu acho meio desnecessário. Porém, agora tem isso, certo? Aí você sobe no portal, fica estourando umas caixas de presente. Aí vocês vão pegando coisas, depois tem como vocês comprar uma arma. Vocês depois voltam de planador pro mapa normal, que seria, sei lá, Bermuda ou Purgatório, enfim. É tipo isso, entendeu? Então, tipo, vocês vão jogar, vocês vão saber como que tá. Mas enfim, rapaziada, o APK tá aí, tá? Comentei um pouco sobre o APK em relação ao desempenho, eu achei que ficou um pouco mais leve, tá? Tá muito bom. Mas enfim, espero que tenha gostado, tá? Não esqueça de deixar o like aí no vídeo, seu like ajuda muito. Deixa seu comentário também, sua inscrição. Meta aí 290 mil, acho que, pô, isso é possível pra nós, sem dúvida. Então, é questão de tempo. E é isso, Deus abençoe geral que brotou nesse vídeo. E seja feliz aí. Qualquer dúvida aí, pode me chamar lá no Insta sobre o APK, @fftele, fechou? É isso, e até mais. Até o próximo vídeo, rapaziada. Olha meu cavalo negro, Ferrari passa atirando sem medo. Bugatti sou 01, não é segredo. Rolex, realiza seu desejo. Seja bem-vindo à vida.